O Centro de Referência de Atendimento à Mulher é a porta de entrada da rede de proteção para a assistência às mulheres que são vítimas de violência. Sendo um ponto de referência, um balanço foi divulgado com os números do primeiro semestre, que revelam a realidade de Imperatriz. Foram 225 novos casos de mulheres atendidas e dessa quantidade, 70 são reincidentes. O levantamento identificou que a cada 5 mulheres, uma denuncia. Apesar do CRAM ser a porta de entrada, no centro são feitos os atendimentos. Outros números revelam a realidade. Além dos dados contabilizados pelo Centro de Referência, a Delegacia da Mulher também contabilizou os casos. Do dia 1º de janeiro de 2019 até 30 de junho, foram 413 boletins de ocorrência. As medidas protetivas chegaram ao número de 344. Os inquéritos policiais representaram, no primeiro semestre, o número de 326. O número não representa nenhum dado alarmante, mas apenas que a mulher está sendo informada, que a mulher está tomando consciência de que ela é vítima de violência também e denunciando. Para os trabalhos no segundo semestre, na busca de garantir a proteção à mulher, uma data importante vai ser lembrada. Nesse mês de agosto é comemorado a criação da Lei Maria da Penha e o CRAM vai ter um evento agora nesse mês de agosto e a gente vai participar junto com eles nessa nova prevenção, nessa nova campanha, priorizando sempre que a mulher denuncie quando for vítima e que ela jamais se cale. Toda e qualquer mulher que esteja nos assistindo agora, que seja vítima de violência, ou que conheça alguém, oriente a buscar ajuda. Fortaleça essa mulher para que ela consiga dar esse passo importante para a segurança dela, para que nós não tenhamos aí mais uma futura vítima de feminicídio na cidade.